Muito boa tarde, Brasil. Boa tarde, República de Curitiba. Esse definitivamente é um dia dificílimo na vida dos inimigos e está no ar a protagonista desta quinta-feira, dia 1º de novembro de 2018. Antes de tudo, quero aqui dar os parabéns a todos vocês homens por este Dia do Homem. Hoje é dia 1º de novembro, dia de todos os santos. Sintam-se todos abraçados por mim nesse dia que comemora a santidade de todos vocês. E nesse dia do homem, Sérgio Moro, que conhece os maiores santos da política brasileira como ninguém, foi chamado para ser o ministro da Justiça de Jair Bolsonaro. Só se fala nisso, a gente tem reações de todo mundo e você vai ver todos os detalhes de como o Brasil reagiu à nomeação de Sérgio Moro, ministro da Justiça do Brasil. Vamos falar também sobre como a oposição se organiza. Temos uma oposição no Brasil que quer ser uma oposição responsável, não quer ser uma oposição do mimimi, não quer ser oposição pela oposição. E todo governo precisa de oposição. Tem alguns partidos que estão se organizando num blocão de oposição sem o PT. Opa! Você vai ouvir essa história direitinho daqui a pouco. Mas nós vamos começar com uma crítica que eu fiz ontem, que várias pessoas fizeram e que o pessoal que virou, vamos dizer, o neopetista, que acha que não pode falar nada sobre Bolsonaro, que está querendo prejudicar, que está querendo agorar, já ficou descendo a lenha. Mas as pessoas que veem formas de melhorar o Brasil têm de dizer isso e Jair Bolsonaro tem acatado. É a questão da fusão do Ministério do Meio Ambiente com o Ministério da Agricultura. Tem de reduzir ministérios? Sim. Mas tem de fazer isso de forma estratégica, do jeito certo. Essa fusão estava gerando reclamações tanto do lado dos ambientalistas quanto do lado dos ruralistas. Então vamos agora à fila da reclamação. Começando por Marina Silva. O governo do presidente eleito Jair Bolsonaro ainda nem começou e já temos vários prejuízos para os brasileiros em várias áreas, principalmente na área ambiental. Essa decisão desastrosa de fundir o Ministério do Meio Ambiente ao Ministério da Agricultura vai ser um triplo desastre. Um desastre porque vai prejudicar a proteção das nossas riquezas naturais, porque vai prejudicar a governança ambiental, criando insegurança jurídica em vez de aumentar, vai prejudicar o agronegócio brasileiro, porque tem uma grande quantidade de pessoas que aumentaram produção porque inovaram, usaram novas tecnologias e não porque fizeram expansão da fronteira agrícola sobre as florestas. Por isso, nesse dia de aniversário do Carlos Drummond de Andrade, que faria 116 anos, nós devemos oferecer para esses que tomaram essa decisão desastrosa o poema do Drummond: há uma pedra no meio do caminho, e essa pedra é a resistência da luta socioambiental brasileira, dos ambientalistas brasileiros, para que possamos preservar as conquistas que alcançamos a duras penas. Bom, Marina Silva expressou o lado não só dos ambientalistas, mas como de parte do agronegócio. Kátia Abreu, que é produtora rural, foi presidente da Confederação Nacional da Agricultura e, portanto, é o lado oposto de Marina Silva, concorda com ela. Vamos ver. Eu, como ex-presidente da Confederação Nacional da Agricultura, ministra da Agricultura, eu gostaria de me posicionar contrário à união desses dois ministérios. Um dia no futuro, quem sabe, nós possamos reorganizar essa questão ambiental que diz respeito ao licenciamento. Mas quando se fala em meio ambiente e agricultura, fica parecendo que o Ministério do Meio Ambiente só faz licenciamento para a produção rural. Isso não é verdade. Isso é a menor parte. Eu listei alguns pontos aqui apenas para considerar. Imagina nós trazemos para dentro do Ministério da Agricultura todo o licenciamento que diz respeito à água. Não é a água para irrigação rural, mas a água também nas cidades, nos lagos, nas hidrelétricas. Enfim, nós temos muitos problemas graves, os aquíferos. Nós temos outras atividades. Imagina o Ministério
Gente, deu algum problema aqui com o vídeo. A gente vai ver o que está acontecendo. Mas não foram só as duas. Vamos colocar aqui um tweet do Ronaldo Caiado. Acredito que são áreas bem específicas, agricultura e meio ambiente, que têm pontos interligados, mas são bem distintas. Não podemos deixar que nenhuma das duas áreas perca representatividade. Minhas posições tiveram receptividade e serão levadas ao presidente eleito. Ronaldo Caiado teve ontem uma reunião com Onyx Lorenzoni para tratar disso. Porque como ruralista, como representante do agronegócio, ele entende que juntar meio ambiente com agricultura faz o agronegócio brasileiro perder força aqui e no exterior. Agora vamos ver, Eduardo Jorge. Fusão agricultura e meio ambiente é asneira, não vai funcionar. Ele falou, depois desistiu e agora está falando de novo. Parece biruta de aeroporto. Espero que até a posse aprenda alguma coisa a respeito e desista de novo. Seria melhor juntar meio ambiente, cidades e energia. Aí veio, é claro, o petista cobrador de apoio. Quem sabe se o senhor tivesse dado apoio ao lado democrático da moeda, medidas como essas não estariam sendo cogitadas. E aí Eduardo Jorge responde, ele não tem o monopólio de produção de asneiras. Mas enfim, a crítica que estava sendo feita era pelos dois lados. E não era uma crítica a Jair Bolsonaro pessoa, era uma crítica muito pontual e específica. E Jair Bolsonaro voltou sim atrás e já declarou hoje que não vai mais fundir os dois ministérios. Jair Bolsonaro já declarou que ele não vai, ele declarou numa entrevista a várias emissoras católicas, que pelo que tudo indica, serão dois ministérios distintos. Ele ainda não deu uma solução. Se vai haver uma fusão do meio ambiente com algum outro ministério ou da agricultura com outro ministério. Mas disse o seguinte, pelo que tudo indica, serão dois ministérios distintos. Pretendemos proteger o meio ambiente, sim, mas não criar dificuldades para o nosso progresso. Serão dois ministérios distintos, mas com uma pessoa voltada para a defesa do meio ambiente, sem o caráter xiita, como foi feito nos últimos governos. Então é isso. Jair Bolsonaro acabou ouvindo as argumentações dos dois lados e voltou atrás. Voltou atrás? Não. Ele ouviu as argumentações, talvez fossem argumentos que ele não tivesse ouvido antes. Ele não voltou atrás, ele foi para frente. Ele evoluiu nessa opinião. Então fica aí a lição para o pessoal que acha que tudo que é crítica é porque está falando mal, é porque quer que dê errado. Quem está criticando, na maioria das vezes, quer que dê certo. Porque se o governo dá certo, o Brasil dá certo. Enfim, vamos saber agora dos planos para a oposição que deixam o PT de fora. Vamos a Brasília. Olavo Soares, boa tarde. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde, pessoal. Enquanto o presidente eleito Jair Bolsonaro começa a montar o seu governo, começa a articular sua equipe de ministros, a oposição também começa a se mobilizar. Líderes de diferentes partidos estão compondo o bloco para atuar com mais força na Câmara dos Deputados e também no Senado. Esse bloco ele pode ser composto, segundo as mobilizações iniciais, pelo PDT, pelo PSB, pelo PCdoB e pela Rede. O ex-governador do Ceará, Cid Gomes, do PDT, o irmão do Ciro Gomes, que foi eleito senador esse ano, teve ontem aqui em Brasília para se encontrar com o senador Randolph Rodrigues, da Rede do Amapá. E eles falaram justamente sobre isso. O Randolph batizou esse encontro de oposição responsável e unida pelo Brasil e pelos trabalhadores. O deputado federal Pompeu de Matos, do PDT do Rio Grande do Sul, conversou com a gente sobre a formação desse bloco. Falou que o objetivo do grupo é fazer o que eles chamam de oposição propositiva a Jair Bolsonaro. Uma oposição, digamos assim, diferenciada, não aquela oposição do tanto pior, melhor, do tipo se é governo, sou contra, aquela oposição raivosa, a oposição do ódio,
Nós temos que virar essa página. Né? Se a oposição da fiscalização, a oposição firme, né? Mas não rançosa nem rancorosa. Esse bloco pretende reunir o PDT, o PSB, o PCdoB, a Rede, até o PPS está sendo considerado. E nada de PT, né? Vocês perceberam que eu não mencionei o PT em nenhum momento. O partido que elegeu a maior bancada de Câmara para a Câmara dos Deputados e foi ao segundo turno contra Jair Bolsonaro não está sendo considerado na formação desse bloco. E não é por esquecimento, né? A análise dos líderes dos outros partidos é que o PT jamais consegue se posicionar na condição de coadjuvante ou de parceiro. O PT sempre quer ser o líder em tudo que participa. O líder do PDT na Câmara, o André Figueiredo, do Ceará, destacou que esse bloco não vai ser, em hipótese alguma, um puxadinho do PT. E mesmo o PCdoB, que é o maior parceiro histórico do PT, esteve sempre com o PT em praticamente todas as eleições em todo o país, disse que respeita muito o partido, mas quer seguir um outro rumo. O deputado Pompeu também falou com a gente sobre isso e apontou. Ele fez muitas críticas ao comportamento político do PT. O PT que toma o caminho dele, nós temos que tomar o nosso. Isso não quer dizer que nós não possamos nos encontrar em debates de conteúdo, entendeu? Não tem problema nenhum. Mas a metodologia, a prática, essa coisa da hegemonia que o PT buscava, isso aí acabou. Acabou, não. Eles vivem, o PT, na relação que tem com a gente, é uma linha de mão única, né? Só vai daqui para lá, não vem nada de lá para cá. E a gente lembra que durante o primeiro turno das eleições, o ex-presidente Lula, mesmo de dentro da cadeia, atuou para isolar o PDT e o Ciro Gomes. Ele conseguiu impedir uma aliança que estava quase certa, que era entre o PDT e o PSB. Para isso, ele fez com que o PT deixasse de lançar candidatura própria ao governo de Pernambuco. Foi uma decisão que deu muita repercussão, gerou muitas reações negativas. Entre elas, por exemplo, a viagem do Ciro Gomes entre o primeiro e o segundo turno das eleições, e a já lendária, já folclórica declaração do Cid Gomes, né? O Lula tá preso, babaca. Outros dois partidos que até podem ser considerados a oposição a Bolsonaro, mas que não estão sendo contabilizados na formalização desse bloco, são o PSOL e o PSDB. O PSOL está sendo excluído por causa da grande aproximação recente entre o partido e o PT. A gente lembra, né, durante a época do impeachment de Dilma Rousseff, que o PSOL se colocou na linha de frente do combate ao impeachment, às vezes até com mais ênfase do que o próprio PT, nessa luta. Além disso, no segundo turno agora das eleições presidenciais, o Guilherme Boulos e o PSOL, o Guilherme Boulos, o candidato derrotado do PSOL a presidente da República, ele se engajou de corpo e alma na campanha de Fernando Haddad. Quanto ao PSDB, embora o PSDB tenha declarado neutralidade no segundo turno das eleições, muitos líderes tucanos anunciaram apoio a Bolsonaro. Então, se algum líder, se algum integrante do PSDB for aderir a esse bloco, vai ser um movimento individual, é apenas de um tucano que queira participar. Somando todos os partidos, esse bloco PDT, PSB, PCdoB e Rede vai ter, a partir do ano que vem, 13 senadores e 70 deputados federais, Madeleine. A grande questão é que a forma como o PT já propôs fazer oposição e está fazendo não é eficaz e incomoda bastante os outros partidos. Eles querem se distanciar do PT e isso é super evidente, né? Sem dúvida, o que a gente percebe mesmo é uma coisa que, além de tudo, o PT, ele não, para usar uma linguagem popular, não larga o osso, né? O PT lançou o Lula para a presidência da República 5 vezes, né? Ganhou 2 e perdeu 3. Depois lançou a Dilma, mesmo em 2014, quando a Dilma já estava com sinais de crise, insistiu na reeleição dela, ganhou, enfim, mas foi uma vitória meio delicada. E nessa eleição de 2018 agora, o PT, mesmo com a prisão de Lula, não cogitou tirar a candidatura própria. Não à toa, o pessoal da esquerda começa, finalmente, talvez, a virar as costas para o PT, né? E, ainda assim, eles têm uma bancada grande na Câmara dos Deputados. Então, a gente, na verdade, vai ter aí uma configuração diferente de dois tipos de oposição. O PSDB, que não assumiu o seu papel de oposição durante os governos petistas na maior parte do tempo, ele deixou a desejar nisso de ser oposição. Agora nós vamos ver se no Brasil surge uma oposição moderada finalmente, que é essa. Moderada, eu estou dizendo, moderada de fazer oposição de verdade, de não ser nem alguém calado quando precisa falar
e nem essa coisa de estripulia de ficar pedindo impeachment de presidente toda hora, que nem faz o PT, né? É, realmente a gente lembra, né, na época do governo de Fernando Henrique Cardoso, que a oposição do PT era muito agressiva, né, pediram impeachment dezenas de vezes, tanto que quando houve impeachment da Dilma Rousseff, muita gente se surpreendeu com as críticas do PT, que era especialista em fazer impeachment, era quase um por semana, né? É. Enfim, Olavo, daqui a pouquinho essa matéria está lá no blog Protagonista, é isso? Vamos colocar lá, a Gazeta já colocou a matéria, a gente vai colocar esse complemento do deputado Pompeu de Matos. Tá bom, então. Um beijo. Tchau. Valeu, até mais. Bom, Brasil, o que todo mundo quer saber agora é a história do Sérgio Moro ministro. Quem gostou, quem não gostou. O dia começou com isso, com o Sérgio Moro pegando um avião para ir até o Rio de Janeiro conversar com Jair Bolsonaro. Sérgio Moro é juiz há 22 anos, para se tornar ministro da Justiça, precisa abandonar a magistratura. Ele foi conversar com Jair Bolsonaro e resolveu assumir essa missão. Abandonar a magistratura e se tornar o ministro da Justiça do Brasil. Ontem eu já disse qual é a minha opinião. Eu acho que ele fez muitíssimo bem em aceitar essa tarefa. Eu acho que é bom para o Brasil por dois motivos. Primeiro, porque é um ministro qualificado, especializado em combate ao crime organizado, especializado em combate à lavagem de dinheiro e crime do colarinho branco, que a gente tem muito aqui no Brasil. É um homem corajoso, é um homem de passado limpo e mais. É um homem que o Bolsonaro não tem como demitir. E pode ser um pilar importante nisso da obediência à Constituição e manutenção da democracia, que é algo que preocupa no futuro governo. Acho que, de todo jeito, Sérgio Moro é bom no futuro governo. Quanto ao que vão dizer dele ser partidário com relação ao Lula, já falavam, mesmo sem ele aceitar o ministério. E eu acho que o papel dele na Lava Jato já deu. O que ele tinha que fazer já deu. É bom que a gente tenha novas pessoas na Lava Jato. Mas quem acompanhou tudo o que aconteceu e todas as reações foi Voz da Consciência. Boa tarde. Boa tarde, Madá. Boa tarde para todo mundo. Realmente, eu também acho, eu estou contigo nessa opinião, de que Sérgio Moro fez um belo trabalho à frente da Vara Federal lá em Curitiba. E agora segue para um outro caminho. É mais ou menos o que aconteceu com Alexandre de Moraes quando foi chamado ao STF pelo trabalho que desenvolveu aqui na Secretaria de Segurança Pública. A questão é que falar mal dele iam falar, já acusavam de ser partidário isso aqui, e não muda nada em relação a isso. É um outro passo na carreira, é de fato um reconhecimento pelo trabalho que foi feito em um dos grandes casos de corrupção do Brasil, que são todos os desdobramentos, as dezenas de fases que a Operação Lava Jato vivencia, né? Inclusive, eu já vou antecipar aqui, amanhã eu vou trazer no programa quem fica no lugar do Sérgio Moro, né? As coisas não param, até porque na segunda-feira já começam a ser ouvidos os réus naquele caso do sítio de Atibaia, né? Esse mês ainda tem, de novembro, depoimento do ex-presidente Lula. Então nós vamos ter... As coisas não vão parar, isso eu já posso adiantar para o pessoal. Bem, o quinto nome a compor o primeiro escalão do governo Bolsonaro foi divulgado nesta quinta-feira e é um velho conhecido nosso, como nós já sabemos. O juiz Sérgio Moro foi convidado e aceitou ser o novo ministro da Justiça e Segurança Pública do Brasil. Essa decisão veio lá no Rio de Janeiro, depois de uma hora e meia na casa do presidente eleito Jair Bolsonaro. O Sérgio Moro saiu logo às 6 da manhã, pegou um voo normal, um voo comercial em Curitiba, foi até o Rio de Janeiro, sem segurança, sem absolutamente nada. No avião foi bastante tietado por muita gente que queria tirar foto, etc. Inclusive ele estava lendo um livro sobre novas maneiras de acabar com a corrupção, foi interrompido várias vezes para poder atender as pessoas que têm em si, em sua figura, como um super-herói, um fã, sobretudo crianças. Muito engraçada essa situação. Quando ele chegou no Rio de Janeiro, já estava à sua espera na pista de pouso do Aeroporto Santos Dumont,
duas viaturas, inclusive da Polícia Federal, que fizeram a sua escolta até a casa de Jair Bolsonaro, aí sim, porque, de fato, a situação de segurança tem que ser mais reforçada. Enfim, depois dessa reunião de uma hora e meia, Sérgio Moro aceita. Desse modo, o juiz, que ficou conhecido internacionalmente, até recebeu prêmios e laureas por isso, né? Ele vai interromper a sua carreira de 22 anos na magistratura para ingressar no campo político. Depois do encontro, Sérgio Moro até tentou falar com a imprensa, tentou conversar com os jornalistas, mas o tumulto foi tão grande na porta da casa de Bolsonaro que impediu a gravação dessa entrevista. E uma nota, então, foi divulgada. Eu vou ler a nota aqui, curta nota, mas muito clara, do juiz Moro. Fui convidado pelo senhor presidente eleito para ser nomeado ministro da Justiça e da Segurança Pública na próxima gestão. Após reunião pessoal, na qual foram discutidas políticas para a pasta, aceitei um honrado convite. Fiz com certo pesar, pois terei que abandonar 22 anos de magistratura. No entanto, a perspectiva de implementar uma forte agenda anticorrupção e anticrime organizado, com respeito à Constituição, à lei e aos direitos, levaram-me a tomar esta decisão. Na prática, significa consolidar os avanços contra o crime e a corrupção dos últimos anos e afastar riscos de retrocessos por um bem maior. A Operação Lava Jato seguirá em Curitiba com os valorosos juízes locais. De todo modo, para evitar controvérsias desnecessárias, devo desde logo afastar-me de novas audiências. Na próxima semana, concederei entrevista coletiva com maiores detalhes. Curitiba, 1º de novembro de 2018, assina Sérgio Fernando Moro. Com a escolha em seguir para o Ministério, Sérgio Moro não vai mais presidir o interrogatório com o ex-presidente Lula, que deve ser ouvido agora em 14 de novembro, dentro de 2 semanas, portanto. Nas redes sociais, o presidente eleito Jair Bolsonaro se manifestou. Pelo Twitter, chegou a dizer: o juiz federal Sérgio Moro aceitou o nosso convite para o Ministério da Justiça e Segurança Pública. Sua agenda anticorrupção, anticrime organizado, bem como respeito à Constituição e às leis, será o nosso norte. Logo em seguida, um vídeo de uma entrevista à Record TV foi postado, onde Bolsonaro informou que Sérgio Moro pediu liberdade e meios para seguir com seu projeto anticorrupção. Aqui eu conversei com ele que ele terá ampla liberdade para escolher todos os que comporão seu segundo escalão. O chefe da Polícia Federal, aquele que vai tratar da questão da segurança. Obviamente não é uma especialidade dele a segurança pública, mas bem assessorado e com a inteligência que ele é peculiar, ele tomar as decisões adequadas nessa área. Eu ouvi como se fosse um jovem universitário recebendo seu diploma. Ele está com muita vontade de realmente levar avante a sua agenda. Isso me deixou muito feliz, porque afinal de contas, uma das coisas que mais aflige a população brasileira é a questão da corrupção. E ele agora atacará de forma global no Brasil e não apenas dentro da Lava Jato. Segundo o presidente eleito, Sérgio Moro deve tirar férias do judiciário e se afastará para já participar da transição do governo, bem como na procura de nomes para sua equipe de trabalho. Obviamente, né, que a decisão já suscitou reações positivas e negativas. O governador eleito de Goiás, Ronaldo Caiado, elogiou o novo nome do alto escalão do presidente Bolsonaro. Sérgio Moro, por ter aceito aí a pasta do Ministério da Justiça. Sem dúvida alguma, a sua posição à frente daquele ministério vai resgatar cada vez mais a esperança do povo brasileiro. Parabenizar também Jair Bolsonaro por ter tido a sensibilidade de levar um homem do quilate, da competência e da capacidade de Sérgio Moro em poder combater a corrupção em nosso país. Conte com Goiás, Sérgio Moro, e com o nosso trabalho, junto com o nosso presidente da República, para poder dar dignidade a toda essa nação e fazer a política com altivez. Entidades também manifestaram apoio ao futuro trabalho de Sérgio Moro. A Associação dos Magistrados Brasileiros, em nota assinada pelo presidente Jaime de Oliveira, diz que o juiz Sérgio Moro tem todas as credenciais para assumir o encargo e enaltecerá o Ministério da Justiça. O texto ainda acrescenta que o trabalho desenvolvido pelo magistrado ao longo de sua vida, especialmente nos casos envolvendo a Lava Jato, é irretocável e não se macula pelo novo caminho escolhido por ele, que deixará
os quadros da magistratura para poder trabalhar em prol do Brasil no Poder Executivo, assumindo as relevantes funções de ministro da Justiça e Segurança Pública. Em nota conjunta, o Sindicato e a Associação dos Delegados de Polícia do Estado de São Paulo, além do Sindicato dos Delegados de Polícia Federal aqui do Estado, também se manifestaram em defesa da decisão de Moro. O texto diz que reflete um momento histórico em que mudanças reais podem, afinal, ser esperadas no âmbito da justiça e segurança pública. Um passo adiante no combate à corrupção que não pode retroceder em nosso país, já que se trata de mal endêmico que sofreu abalos com a Operação Lava Jato, mas que mesmo assim insiste em se manter ativo. A nota acrescenta que não havia pessoa mais capacitada e preparada neste momento para ocupar tal pasta e promover as ações que os brasileiros anseiam para ter varrida a horda de corruptos que prejudica todos os setores da sociedade, da saúde à infraestrutura, da falta de segurança, à completa ausência de saneamento básico em inúmeros rincões do território brasileiro. Do outro lado, também há críticas em relação ao aceite de Sérgio Moro, bem como ao convite feito por Jair Bolsonaro. César Maia, derrotado ao Senado pelo Rio de Janeiro, se manifestou pelo Twitter, dizendo, né, máxima dos políticos sêniores, nunca nomeie quem você não pode demitir. E também disse, máxima 2 dos políticos sêniores, um nomeado com currículo cheio de títulos na hora da crise, fica com o currículo e abandona o governo. E claro, como não poderia deixar de ser, o perfil oficial do ex-presidente Lula, que vale lembrar, segue preso em Curitiba, também houve postagem crítica sobre a decisão de Moro. Lula relembrou a reportagem do jornal Estado de São Paulo, cuja manchete é uma fala de Moro dizendo que jamais entraria para a política. Também fez acusações dizendo que, ao aceitar o convite para ser ministro da Justiça de Jair Bolsonaro, Sérgio Moro revelou definitivamente sua parcialidade como juiz e suas verdadeiras opções políticas. Sua máscara caiu. Além de Moro, já é de conhecimento público, outros 4 ministros da gestão Bolsonaro, falamos deles ontem, Onyx Lorenzoni na Casa Civil, Paulo Guedes na Economia, o general Augusto Heleno na Defesa e o astronauta Marcos Pontes na Ciência e Tecnologia. Bom, voz da consciência, o Moro, com toda certeza, é até agora o ministro mais querido de todo mundo. O povo gostou da indicação do Sérgio Moro. Sem dúvida. Foi uma tacada de mestre. Isso que o César Maia está dizendo, que ele não pode demitir, também é verdade. Porque agora o Jair Bolsonaro pode até se separar da mulher dele, mas do Moro ele não pode. Isso é verdade também. Ele não pode demitir o Moro, agora acabou. Ele casou com o Moro até o fim do mandato, não tem jeito. É, então, tá. Isso aí tá de papel passado. É. Aí tá sacramentado, não tem jeito. Mas eu acho isso muito bom, porque o Moro é uma garantia de respeito à Constituição, de respeito à democracia, frente a declarações bem preocupantes que a gente teve ouvindo aí. Eu acho que é uma influência boa nesse núcleo duro do governo. Eu achei uma coisa boa. Agora, tem um outro ministro, um outro cotado para ministro, que a gente vai ver o que vai acontecer com ele nos próximos dias, que é o Magno Malta, né? É, ele tá em boa cotação, né? Ele é amigo pessoal de Jair Bolsonaro, esteve em Juiz de Fora quando do ataque, seguiu aqui no Albert Einstein em São Paulo, depois seguiu para a casa dele no Rio de Janeiro, estão em oração, aparece em vídeo, no discurso, né, no discurso transmitido no pool de emissoras, ele estava liderando essa corrente de oração, e como não foi eleito, né, deve estar desesperado, precisando de um cargo aí, né? Dizem que ele vai ficar no Ministério da Família, que vai ser uma junção do desenvolvimento social com direitos humanos. Isso. Eu queria que ele me pusesse no Ministério dos Amigos. O que é importante é família e amigo, né? Eu acho uma coisa, assim, que é justo, que eu acho que a partir de um determinado número de ex que você tem, eu acho justo você já criar um ministério para gerir sua família. Então...
Bom. Quando tem assim, muito porque ex. Você... Muito você ex, um filho de cada pai, um filho de cada mãe, já cria um ministério de uma vez para organizar. Eu acho justo. Eu só quero saber assim, se esse ministério aí vai ser atendimento a domicílio ou pelo Zap. Aí fica um pouco... Aí a gente vai ter que aguardar para ver. Mas olha, no Ministério dos Amigos, eu aceitaria reativar o Ministério da Pesca, porque não tem coisa melhor que pescar com os amigos. Eu acho que o dos amigos com a pesca é bom, hein? Então, ó... Agora, aqui, o da hein, pesca bolso. Não coloca no da família. Não, porque homem que vai pescar... Homem que vai pescar é sempre novidade ruim. Isso toda mulher sabe. Homem que vai pescar, a gente sabe que é novidade ruim. Dos amigos com a pesca é um lado da esplanada, o da família é do outro. Do outro, não pode totalmente nem ser diferente. Do mesmo lado da esplanada, para não dar treta. E agora, eu traria também para trabalhar comigo um cara que virou meu amigo, que é o Cabo Daciolo. No dos amigos? Opa! Vai acabar com essa pesca em um segundo, filho. Vai acabar com essa pesca, vocês vão ter que ir tudo de rabinho entre as pernas pro Ministério da Família. Não vai entrar uma cerveja. Aí ele vai fazer ministério. O quê? Vai... Não, tudo bem, mas ele a pesca vem ele vai substituir da o quê? Família, pelo o milagre da... Ah, achei que ele ia fazer o milagre da multiplicação do peixe. Ele não vai multiplicar peixe pra vocês fazerem sem vergonhice nesse ministério. Entendi. Eu acho que esse ministério assim da família, pra quem tem muito ex, atenção vocês que tem muito ex. Eu acho isso bom. Muito ex é difícil gerir. Lógico que é. Entendeu? Porque a pessoa se dá bem socialmente até a página 2. Até a página 2. Aí começa sempre, sabe? Sempre tem uma coisa pra acertar. Sempre tem uma pendência ali. Aí vai ter que deixar tudo na Secretaria Geral. Eu achei justo esse ministério. É o primeiro presidente que a gente tem que precisa disso, né? Ministério, eu gostei do nome, achei fofo. Ministério da Família. E o meu vai ser assim, dos amigos, tudo junto, sabe? O nome Ministério de dos Amigos. Dos Olha amigos. Que bonito. Tô aí, viu, Espírito bolso? Santo... Aí ele vai colocar o Magno Malta no Ministério da Família. O povo vai adorar, né, que votou nele pra isso mesmo, vai ficar ótimo. Melhor que nada, que ministério né? mais que a gente pode criar? Ou fundir, né? Ou refundar. Eu acho que tem que ir agregando. A gente tem que passar. Eu acho que esse Ministério dos Amigos pode pôr o da Energia também. Porque da Energia, é lógico. O que, né? que é? Os amigos se não são... Põe o da Energia, no dos Amigos, Pesca e Energia. Olha, por que não chama a gente para fazer essa reforma, Brasil? Chama a gente, que não vai ter reclamação, não vai ter nada. Ah, estão falando que vai ter um Ministério do Louvor aqui, ó. Rony Rossi, vamos criar o Ministério do Louvor com Cabo Daciolo. Olha aí. E você sabe que quando... Eu achei que tinha um ministro errado, porque o Ministério da Pesca, ele era do Lula e da Dilma, né? Aí a Dilma tirou, porque ela não aguentou também, porque ela é muito família. Mas tinha um ministro que estava no lugar errado. O Ministério da Pesca é tudo sem vergonhice. Bota então, lá o cara, não sabe a diferença entre um pacu e uma arara, fala que vai pescar. Aqui, ó. Aqui, tinha... Brasil. Você sabe que tinha um ministro que estava errado. Tinha que ser ele o ministro da pesca. Quem? Sabe quem? O Valfrido dos Mares Guia. Dos Mares Guia. Botaram ele nas relações institucionais, no turismo. Então, como ele é dos mares, poxa, ia pescar pra caramba. Aí é véspera de feriado, me desculpem. Já tentei. Bom, mas é o seguinte, o Magno Malta não tá confirmado em ministério nenhum.
Não, alguma coisa vai sobrar para ele. Vou acostumar ele em algum lugar aí. Nós não sabemos onde. Porque ele está com o filme queimado no Espírito Santo. Não foi eleito. E o Alberto Fraga? Ainda não. Esse é um nome proibido. Ah, é? Ah, não tá mais nem se falando mais nesse nome. Eita! Gente, Ministério da Batalha de Rima. A Batalha de Rima vai pro dos amigos, que eu não vou. Isso na família não vai ter. O do Louvor pode pôr no Ministério da Família. É. O Crivella, né, foi ministro da Pesca. Ele podia ir pro Louvor. O Crivella podia ir pro Louvor. Podia ir pro Louvor. É, mas na pesca ele não fez o milagre da multiplicação também, não. Não. Bom, gente, é isso. Se quiser ajuda nessa reforma ministerial, tô falando, a gente tá muito melhor do que esse povo que vocês puseram aí. É ou não é? É. É. A gente tá indo muito melhor. Enfim, é isso, Brasil. Agora vamos para a parte que interessa antes desse feriado começar. Vamos lá. Top News. Bom, hoje Top News da oposição. Nós só vamos falar de oposição hoje aqui, porque o programa foi inteiro falando só do futuro presidente, do presidente eleito, dos ministros do presidente eleito, não sei o quê. Então agora só vamos falar de oposição, tá, claro. Ok? Quer que eu vou falar do quê? Do Mercosul? Você não vai fazer negócio com o Mercosul? Mercosul não é prioridade. Não, não é assim. Você já tem que chegar chutando a cara da pessoa. Mercosul é o seu... É, isso mesmo. Fala isso, assim, bom dia. Bom dia por quê? Bom dia por isso. Quê? É assim. Você tá me ironizando? É assim. Eu vou aprendendo. Entendeu? Aula de etiqueta. Etiqueta com Paulo Guedes. Vamos lá, número 3. Top News. Number 3. Bom, Brasil, nós já temos aqui várias ideias de fusão de ministério. Ninguém chama a gente injustamente para fazer essa reforma ministerial. E, infelizmente, chamam pessoas que têm ideias tipo fusão do Ministério da Agricultura com do Meio Ambiente. Coisa que deu tão errado que o presidente eleito Jair Bolsonaro já falou que nem vai mais fazer. Então, mas ainda temos um momento que é um mito completo que aconteceu na internet e que nós vamos colocar aqui para você ouvir. Para você ouvir? Não, para você ver, né? Vamos lá. É para ouvir? Olha lá. Eduardo Jorge, fusão agricultura e meio ambiente é asneira, não vai funcionar, blá, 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 blá. Aí chega o petista para cobrar. Quem sabe se o senhor tivesse dado apoio ao lado democrático, medidas como essa não estariam sendo cogitadas. E aí Eduardo Jorge lembra que Bolsonaro... não tem o monopólio da produção de asneiras. É por isso que a gente ama o Eduardo Jorge, né, Voz da Consciência? É verdade. E porque a asneira é livre, né? Asneira é livre. Inclusive, assim, vamos dizer que nessa campanha, o PT tá podendo até fazer para exportação, né, asneira? Sim, não tenha dúvida. Poxa... Dá para abastecer o mercado mundial. É. E fica cobrando dos outros. Assim, eu achei essa parte mítica. E eu acho que isso aí já deveria convencer o pessoal a parar de ficar cobrando dos outros que apoiam o PT. Porque eu acho que depois daquele discurso do Haddad, que não agradeceu a Marina, não agradeceu o Alberto Goldman, não agradeceu o Joaquim Barbosa e não agradeceu o Janot, vocês podem esquecer que ninguém mais vai apoiar o PT, nem os petistas mesmo.
Vamos ao número 2. Top News. Number 2. Olha, gente, Fazer uma pergunta. Tava jogando vôlei? Você tá machucada? Tá, não. Não, voz da consciência. Foi torcendo roupa. Você quer que eu conte essa história aqui no ar? Vamos ao número 2. Vamos ao número 2. É o seguinte, nós já fizemos uma reportagem investigativa para tentar descobrir o que é que a Manuela Dávila faz da vida. E aos poucos, nós estamos descobrindo. Agora nós descobrimos que ela fez uma música para a resistência. Do chuveiro? É, Lorenzetti. Não é? Porque esse é do chuveiro, não é patrocinador nosso. Eu não vou passar essa música. Não, não é do chuveiro. Mas pode ser do... É mais romântica. Do grill. O grill resistência também romântica. Resistência. Ah, ela fez com o marido dela. E com a filha. A filha interrompeu algumas vezes, ela estava perdendo a paciência até. Pera aí. Marido? Que? Marido? Que ele tá fazendo? É, ela tem um marido. Ela tem um marido, gente. Ela fez essa filha com o próprio marido, que ela pode ser do Ministério da Família também. Exatamente. Então, peraí. Ela e o marido fizeram a música pra lutar contra o Bolsonaro. Contra o fascismo. Não. Nominalmente, o senhor presidente eleito não foi citado, mas, né? Bom, enfim, Brasil. A gente tá aqui, jornalismo investigativo, tentando descobrir... O que é que a Manuela Dávila faz da vida? Então, vamos lá. Oi, pessoal. Eu tava aqui em casa agora, na hora do almoço, estudando um pouco. Daí eu fiquei ouvindo o Duca ensaiar uma música dele que acho que vários de vocês conhecem, chama Dia Especial. E olhei vocês falando e todo mundo dizendo que ninguém larga a mão do outro. Né? Um não larga a mão do outro, ninguém larga a mão de ninguém. Tá lindo, filha. E aí eu pedi pra ele, nesse tempo de tanta desesperança, de tanta dor, né? E ao mesmo tempo de tanta convicção que a democracia é o caminho pra gente resistir, eu me lembrei dessa música e vocês viram que os quadros estão lá na parede, estão lá atrás? O pessoal que tá no Insta tá vendo. Enfim, eu queria dedicar essa música da nossa família como forma de agradecimento, de acolhimento e de muita esperança. A gente resiste porque a gente existe. E a gente existe, sobretudo, dando a mão um pro outro. Se alguém já te deu a mão e não pediu mais nada em troca, pense bem. Tá lindo, filha, pois dia especial. Eu sei que não é sempre que a gente encontra alguém que pensa bem, que nos leve deste temporal. Olha, eu até jogaria uma moeda, mas eu não consigo. Você sabe que eu fico olhando essas cenas? Eu sou mãe, né? A gente só fica pensando... Eu fico pensando... Eu estava outro dia conversando com o Márcio Américo, humorista, meu amigo, que ele faz ele tem um treinamento assim, expressões faciais do pai para fingir que não tem nada com aquilo. Por que que esse homem não levantou daquele banquinho para pegar a menina? Não é e filha deu com dele? Violão na Manuela, né? É. Ou vai cantar ia cair lá um braço. Ah, mas é a família. Você vê que ela usou o termo família, ela tá afim do ministério. Olha, vou te falar uma coisa. É por isso que ainda hoje, 2018, quando a gente sai e deixa a criança com o pai, tem que ir pôr babá. Porque senão a criança morre de inanição, eles não percebem. Eles só percebem que tem que trocar a fralda se você manda. Aí fala, não, amor, é só falar. O que você quer que eu ajudo, que eu ajudo. Olha ali, aquele homem prostrado ali, que dá vontade de você sacudir a criança, tá ali, se mexer, pega essa criança no colo. Olha, vou te falar uma coisa, a voz da consciência. Essas coisas me dão nervoso.
Aliás, quero te dar parabéns hoje pelo Dia do Homem. Ah, muito obrigado, muito obrigado. Tá? Sabe por que, que é Dia do Homem, né? Eu lógico que sei. Então, é dia isso. Dia de Todos os Santos. Isso, Dia de Todos os Santos. Vamos lá agora. E aqui estou eu que sou esse exemplo. É, eu acaba contaminando quem tá à volta. Alguma coisa a gente dúvida. Pega. É. Top News. Number one. Olha, Brasil, agora eu quero trazer para vocês um momento poético da nossa política, um momento de amor, um momento de engrandecimento do Brasil, um momento da alta política, um momento daqueles que pensam no povo brasileiro. Então, quem mais eu iria trazer aqui do que Jean Willis? Eles formaram praticamente uma dupla sertaneja na última legislatura, Jean e Jair. Eles faziam uma dupla que eles se xingavam. Só que Jair Bolsonaro virou presidente da República. Exato. E o Jean está se elegendo com voto do Freixo. Já não está se elegendo, mas nem síndico de prédio grande, assim. Conjunto Nacional, ele já não se elege mais. Então, ele está com aquela amargura, com aquela dor no coração. Mas ele está mostrando que ele está acima disso. Que ele pensa no Brasil. Que ele pensa num futuro melhor. Que ele não guarda recalque. Que ele não guarda raiva. Que ele não vai, porque está em baixa, botar a pior parte do seu eu para fora. Que ele não é oposição pela oposição, mas que ele tem planos para este país. Vamos ouvir este pronunciamento de Jean Willis, que não é nada além de amor. Hipócritas do meu partido, inclusive. Então eu estou aqui para dizer para vocês obrigado e agradecer a todos os haters. Vocês terão mais 4 anos de resistência pela frente. E eu vou dizer para vocês, eu cuspi na cara do fascista. E outra vez, se ele novamente elogiasse torturadores, e se novamente ele me insultasse, como ele me insultou homofobicamente, depois de derrubar uma presidenta honesta, eu cuspiria naquelas mesmas circunstâncias. Aí eu acho que o Bolsonaro é virar rei da Inglaterra, né? Porque cada vez que ele cospe no Bolsonaro, o Bolsonaro sobe mais um pouco, eu acho que ele ia tomar o lugar lá. Felipe, sai que agora sou eu. Não é isso? Ele é fino, né? Eu não sei, assim, eu vejo esse vídeo, tem pessoas que aprendem com erros dos outros, tem pessoas que não, mas tem pessoas que não aprendem nem com os próprios erros, né? E o pior de não aprender é achar bonito. Olha, enfim, que Deus ilumine esta alma, porque olha, tá difícil, Brasil. Bom, Brasil, hoje nós vamos ficando por aqui. Amanhã você vai ter a protagonista especial. Todos nós estamos trazendo aqui matérias especiais para vocês no feriadão. Não percam, tem discussões quentes por aqui. A gente volta amanhã às 17h30. E você vai ter, claro, todas as matérias no blog A Protagonista. Não se esqueça de se inscrever no canal se você está aqui e ainda não está inscrito. Clicar no sininho para receber os avisos. E deixa o seu like, o seu comentário aqui para gente. Beijo, até amanhã. Tchau.